Fala pessoal, que sensacional! Sejam bem-vindos a mais um videozinho aqui do Media Fan Forum e hoje é a segunda parte dos itens raros de colecionadores brasileiros. Deixa eu mostrar aqui, os brasileiros também têm itens raros do Michael Jackson. Mais uma vez pedindo a vocês clicarem no sininho aí, porque eu descobri que o YouTube não está enviando os novos shorts e os novos vídeos para vocês, então se certifiquem de que o sininho está ativado, tá certo? Bora conhecer então mais 5 seguidores, fãs do Michael Jackson, que possuem algum item maroto ali, alguma coisinha bem bacana da carreira do Michael pra mostrar pra gente, velho. E olha que tem coisas bem legais nesse vídeo, hein? Bora lá ver. Nosso amigo e colaborador Daniel Viana tem um item bem bacana pra mostrar pra vocês, uma book tour, que é literalmente um livro de turnê, traduzindo ao pé da letra, né? Que são aqueles livros com informações do grupo, da banda, do próprio show, da turnê, que se vendiam na entrada dos shows da turnê. E o glorioso Daniel tem um item aí bem baroto, bicho. Vamos ver. E aí, galera do MJ Fanfora, eu sou Daniel Viana, tenho 32 anos, falo de Mauá, em São Paulo. Hoje eu vou mostrar pra vocês esse item aqui, ó, que é um book tour oficial da turnê Victor. É muito comum um artista nos Estados Unidos ter um livro desse. Com os Jacksons não foi diferente, com o Michael também não. E esse livro pra mim é um xodó, porque além de ser um livro oficial, é de uma fase do Michael que os fãs não dão tanta atenção. Então, vamos lá, vou mostrar pra vocês. Aqui a capa, como vocês podem ver, é o single de Torture também. Aí aqui é a capa do disco e começa uma breve história dos irmãos e uma página para cada irmão. Então a do Michael, Jermaine, Jack, Tito. Os book tours, eles normalmente são assim dos Jacksons. Essa página é bem bonita. Essa também, eles com Emmanuel Lewis. Essa página é bonita demais, mas não tem o Jermaine. Fotos de bastidores. Aqui toda a banda e quem fazia acontecer o show. A parte empresarial também. Os pais do Michael ali. Eles numa nave. E encerra com o Michael, beleza? Espero que tenham curtido aí. Dani, tamo junto, irmão. Sensacional. Inclusive, Danielzinho, a gente vai se encontrar mais uma vez pra você me mostrar os outros book tours que você tem, que eu sei que você tem uma pancada aí, irmãozinho. E olha só, JJ Lima, do Belém do Pará, colecionador de VHS. Bicho, olha que interessante, velho. Muito legal colecionar essas coisas mais retrô, não é verdade? Vejam só a VHS que ele vai mostrar pra gente. Salve, salve, pessoal. Meu nome é JJ Lima e eu sou do Belém do Pará. O item raro na minha coleção é o clássico Moonwalker. Bom, eu sou colecionador de VHS há um bom tempo. E o item que eu mais queria da coleção do Michael em VHS era o filme Moonwalker, a versão BR. Mesmo sendo do Brasil, esse VHS é bem raro. Ele é de 89. E mesmo a versão americana é rara aqui no Brasil. E eu tenho as duas. E mesmo entre os colecionadores de VHS, é muito difícil ver esse filme sendo à venda. Então, os colecionadores de Michael que tiver esse VHS e tem que guardar, porque é muito difícil aparecer para vender. E eu gosto desse filme desde criança. Eu conheci Michael por causa de Moonwalker, assistindo no cinema em casa. Então esse item para mim é o mais precioso da minha coleção. Sensacional. Inclusive, ele tem outras VHS do Michael Jackson, que quem sabe aí a gente vai fazer uma collab juntos, na verdade, grandioso JJ. E olha só, o Lucas Gama, de Brasília, Distrito Federal, tem um item bem interessante dessa vez, da Era Montão. Quanto mais antigo, mais difícil de se conseguir, não é verdade? Quero ver aí, qual que é o LP que você tem, glorioso? Salve, Daniel e galera do MJ Fan Forum. Meu nome é Lucas Gama, eu sou fã e cover do Michael Jackson, moro aqui em Brasília, no Distrito Federal. Estou muito feliz aqui de participar aqui do quadro Itens Raros do Michael, aqui do canal MJ Fan Forum. E hoje o item que eu trouxe aqui pra vocês pra mostrar, o disco Look to the Window do Jackson 5, da minha coleção de LPs. Esse disco foi lançado em 1972 pelo Jackson 5, o sétimo lançamento. E essa aqui é a versão que eu tenho, a versão nacional, lançada pela Tapecá Gravações, que é uma gravadora de discos do Rio de Janeiro, que era responsável pra trazer os discos da Motown na época, né? E eu tenho um carinho muito grande por esse disco, porque é muito raro você achar um disco desse assim do Jackson 5. Eu tava um dia no shopping com a minha noiva e eu com o meu olho que eu tenho pra ver coisas do Michael, eu tava tendo aquelas feirinhas lá de coisas, né, de produto, né, e tava um cara lá vendendo LP. Aí eu deparei com esse LP na primeira caixa que tava ali, né, aí eu olhei pra minha noiva e só falei: amor, olha aqui, é o disco do Jackson 5 aqui, caraca, nossa. Aí eu não pensei duas vezes, a minha noiva já falou: compra.
que ela é fã também, então eu já comprei na hora. Então, esse é um disco muito raro do Jackson 5, que quase não tem, né, no Jackson 5 aqui no Brasil. É um dos itens que eu tenho muito carinho e tô muito feliz de poder compartilhar aqui com vocês aqui. Valeu, Daniel, tamo junto. Sensacional, na verdade, Looking Through the Windows é praticamente o último vinil, né, o último álbum que o Jackson 5 lançou, naquele esquema Bubblegum Soul, Bubblegum Pop e tal. Depois eles se tornaram um pouco mais sofisticados, por assim dizer. E olha só, glorioso Erickson Soares, de última hora, conseguiu me mandar o vídeo. Cara, obrigado, irmãozinho. Ele tem aí nada mais nada menos do que um LP sensacional. Esse eu acho que é o mais raro aqui do vídeo. Comentem aí embaixo o que vocês acharam. Oi, pessoal. Eu sou o Erickson Soares, de Paulista, Pernambuco. Vim mostrar esse item também, que é raro. Hollywood Palace, que a noite que os Jackson 5 participaram. Existia um programa na época e ficava revezando vários artistas. Nessa ocasião aqui específica, o Jackson 5, quem apresentou foi Diana Ross, o programa. E isso é retratado na série dos Jacksons, como que foi a primeira vez que o Jackson 5 cantaram a música Want You Back. Isso foi antes do lançamento do álbum. Naquele período do lançamento do álbum, que eles até anunciam lá o lançamento. Aqui tem esse encartezinho também, mostrando outros títulos. Ele vem com esse encarte. E o selo, o original da Motown, na época, que é um mapazinho. E é isso aí. Pois é, né, de Hollywood Palace, quem diria, bicho? Esse daí eu acho sensacional e muito difícil de achar. E também o Eric Soares, para finalizar o vídeo aqui, que também tem um vinil bem interessante para mostrar pra gente, bicho. Mostra aí. Olá, pessoal. Meu nome é Eric Soares. Sou de Paulista, Pernambuco. Coleciono Michael desde 1988. E nesses tempos, inclusive bem recente, eu descobri que existia um álbum chamado Wonder Life. Esse álbum, na verdade, ele é uma outra edição do Forever Michael, de 75. E ele sai naquele mesmo ano, 75, isso não é pela Tape Car, é pela Top Tape, que é o selo dele. Aqui, ó. Tá? E ele é de capa dupla, um pouco mais durinha, abre ao meio, né? Tem as fotos que a gente não conhecia no álbum original aqui da Tape Car, não tem. Ele aqui tem. A capa dele, da gente, que é original, tá aqui, ó. Tá? A contracapa dele é a mesma do LP e tá aqui. Esse LP, esse é um dos itens que eu considero raro, porque eu não conhecia ele. E tá novinho. A capa dele está novinha, o vinil também, o selozinho. E é Top Tape. Até a próxima. Olha que sensacional. Eu vou dizer que eu nunca tinha visto essa versão aí de One Day in Your Life em vinil, bicho. Esses caras aí têm coisas grandiosas, talvez, pra gente mostrar em mais vídeos, né? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês têm também algum item que querem mostrar, comenta aí embaixo. Vamos tentar aí fazer um contato aí pra gente poder conseguir acesso aos vídeos de vocês e colocar, quem sabe, numa parte 3, não é verdade? Segue lá no Instagram também, porque lá tem posts, tem reels, tem vídeos muito diferentes do que a gente posta aqui no YouTube, certo? Se você gosta de Michael Jackson, vai ficar muito mais por dentro de vários outros temas. E a gente se vê, é claro, no próximo vídeo, tá ok? Brigadão! Foi!